Vamos agora com uma pesquisa interativa com você, aí do outro lado. No Congresso Nacional, tramita um projeto de lei que determina a proibição da criação e reprodução de cães das raças Rottweiler e Pitbull. Nós queremos saber a sua opinião sobre o assunto. Confira o que disse o povo nas ruas da cidade. Você é contra ou a favor? Contra. Por quê? Porque eu acho que não deve parar a produção de pitbull e rottweiler no Brasil. Eu sou contra. Por quê? Porque eu adoro pitbull e eu tenho em casa. Eu sou a favor. Por quê? Eu sou a favor porque os cães, as pessoas não cuidam direito dos animais e eles acabam atacando as pessoas na rua, né? Muito perigoso. Sou a favor. Contra. Porque é muito rápido. Você é contra ou a favor? Eu sou a favor. Por quê? Eu sou a favor da lei que impede de criar essas duas raças de cachorro que você falou. Porque os cachorros pitbull e rottweiler é uma raça de cachorro muito, muito violenta. E tem muita gente que quer criar um cachorro desse e na hora não consegue dominar a fera, certo? Quando de repente um cachorro desse, muita gente ele se torna um cachorro dócil e para muitas pessoas fica ao contrário. Ele vira uma pessoa que não consegue, a pessoa não consegue dominar ele. See how far it will bear.